Bom, olha, nós estamos aqui de frente à Basílica de Milão, a Duomo de Milão, o que é considerado uma das obras mais bonitas da Igreja Católica dentro da sua concepção arquitetônica. Durante muito tempo aqui se brigou muito com os pombos que tem aqui nessa região, porque vocês percebam que a Basílica, ela tem uma série de imagens e de projeções de alto relevo, pontos ideais para os pombos. Então se teve muito uma luta em glória aqui com os pombos. Por um lado, a Sociedade Protetora dos Animais, que não permitia que se fizesse nada que pudesse molestar os pombos. Por outro lado, um patrimônio histórico, né? Porque quando o pombo ficava lá em cima, ele sujava e é muito ácido, né? As fezes do pombo e qualquer coisa, e isto danificava o patrimônio histórico. Então, de qualquer maneira, nós estamos aqui para mostrar um pouco deste lugar maravilhoso, esta praça de Duomo de Milão, aqui ao lado, a Galeria Emanuele, Vittorio Emanuele, né, que é uma galeria que tem maravilhosos restaurantes e bares, e o entorno da praça, que é uma coisa muito bonita. A gente continua aqui direto de Milão. Até já!